O que é e o que é, clara e salgada, cabe em um olho e pesa uma tonelada, tem sabor de mar, pode ser discreta, inquilina da dor, morada predileta, na calada ela vem, refém da vingança, irmã do desespero, rival da esperança. Borrou a letra triste do poeta, só correu no rosto pardo do profeta, verme sai da reta, a lágrima de um homem vai cair. Esse é o seu B.O. pra eternidade. Diz que o homem não chora, tá bom, falou. Não vai pra grupo, irmão, aí Jesus chorou. Toda a periferia, a todas as favelas, a todas as comunidades pobres de norte a sul. O homem na estrada recomeça a sua vida, sua finalidade, a sua liberdade, que foi perdida, subtraída, e quer provar a si mesmo que realmente mudou, que se recuperou, e quer viver em paz, não olhar para trás, dizer ao crime nunca mais, pois sua infância não foi um mar de rosas, não. Na Febem, lembranças dolorosas então. Sim, ganhar dinheiro, ficar rico, enfim. Muitos morreram sim, sonhando alto assim. Me digam quem é feliz, quem não se desespera, vendo nascer seu filho no berço da miséria. Um lugar onde só tinham como atração o bar e o candomblé pra se tomar a bênção. Esse é o palco da história que por mim será contado. O homem na estrada. Aí, Forrest Gump é mato. Prefiro contar uma história real. Vou contar a minha. Eu não li, eu não vi, eu vivi. Então, essa é pra você. Essa é pra você. Essa é pra você, irmão. Porque eu sou problema de montão, de carnaval a carnaval. Vim da selva, sou leão, sou demais pro seu quintal. Problema com escola, eu tenho mil, mil fita. Inacreditável, mas seu filho me imita. No meio de vocês, ele é o mais esperto. Xinga e fala gíria, gíria não, dialeto. Esse não é mais seu ró. Subiu, entrei pelo seu rádio, tomei, cê nem viu. Nós é isso, aquilo, que cê não dizia? Seu filho quer ser preto, ah, que ironia. Bolo, você do Tupac, aí que tal, que cê diz? Sente o negro drama, vai, tenta ser feliz. Quem bacana, quem te fez tão bom assim? O que cê deu, o que cê faz, o que cê fez por mim? Eu recebi seu tique, quer dizer, que te diz? Bota céu aberto e parede madeirite. De vergonha eu não morri. Confirmão, eis daqui você não. Cê não passa quando o mar vermelho abrir. Sou humano, medulo do gueto, brau, opa. Aquele louco que não pode errar. Aquele que você odeia amar. Nesse instante, pele parda e osso funk. Vinte onde vem os diamantes da lama. Valeu, mãe, negro drama. Drama, drama. Drama, drama. Meu Deus do céu, bravo! Robson Nunes, homenageando Mano Brown! Cara, eu tô todo arrepiado, cara. Vai, pode desmontar, meu Deus. Queria até dar parabéns também. Deixa eu dar mérito aqui. Cibernéticos, é isso, molecada do Hip Hop, grupo de Hip Hop de São Paulo, com 23 anos, possui 80 integrantes, atende a 400 alunos, 6 vezes semifinalista no Mundial de Hip Hop Dance nos Estados Unidos. Parabéns, foi lindo! Cara, você não sabe o que você fez pra mim aqui hoje. Nossa, você tá trocando as coisas. Não, você não faz ideia. E o Brown sabe disso, Kelly J, Blue, Ed Rock. Eu sou... Apesar de parecer que muitos, o mundo nos distancia, o mundo nos aproxima, eu tenho muito respeito por eles, tenho uma relação com eles, eu gosto deles assim. E você poder, o Racionais que nunca pisou nunca num palco da TV Globo, ter você homenageando eles, pra mim foi muito especial. Cara... Muito especial. Eu
Você roubou minha fala agora. Mas é isso, cara. Eu tô sentindo isso, cara. Luciano, eu tô muito feliz. Hoje é um dos dias mais felizes da minha vida. Eu tô muito feliz de poder homenagear esse cara. Não só ele, mas a todos os Racionais MCs. Porque é o seguinte, se você me permite aqui, cara. Eu sou de uma geração que cresceu sem se ver na TV, sem se ver no cinema, na literatura, sacou? E você, ainda mais eu, que sou negro de pele clara, isso causa... Eu lembro de uma vizinha, minha mãe falando, ah, esse aqui é meu neguinho mais novo. Ela, imagina, Robson não é negro, ele é moreno escuro, moreno claro. E era uma coisa, falavam como se fosse uma ofensa, sacou? E você cresce com isso. Meus pais são sensacionais, criaram meu seu Miro, pedreiro, dona de casa. Criaram três filhos. E assim, não tinha essa noção da importância da negritude em casa, mas, pô, deram educação pros três. Eu cresci com isso, sacou? E era, o padrão era esse, era o branco do olho claro. E você cantar negro drama. Exatamente, aqui, velho, é muito especial. Pô, eu lembro que comecei a atuar e não tinha essa noção ainda, Luciano. Chegava lá no teste, cor, altura, idade, peso, cor. Aí uma vez eu liguei pra essa vizinha e falei, ô, dona Maria, que é? Não tem que preencher um termo aqui. Ele tem que colocar cor. Eu coloco moreno claro, moreno escuro. Ela falou, pra que é? Pra atuar. Ela falou, ah, não, ator é chique. Coloca moreno jambo. Sabe? Pô, velho. E assim, quando o Racionais entra na minha vida, eu sei quem eu sou. Eu tenho orgulho, eu tenho autoestima. Sacou, Luciano? E aí, você é transformador, assim. Então, o que eu tenho a dizer hoje... Talvez dois recados. Um pra galera, que tem uma galera que fala que é mimimi, que a nossa luta é mimimi e tudo mais. Então, vou propor um teste aqui. Quando você estiver no seu restaurante preferido, faz o teste do pescoço, faz assim, ó, vê quantos pretos tem lá. Quando você estiver no seu clube, faz isso aqui, ó, vê quantos pretos tem lá. Isso não tá certo, a gente tem que equilibrar isso com políticas emergenciais, sacou? O que a gente quer, essa luta, é pra lá na frente... É disputar de igual para igual, sacou? Eu acho isso necessário, acho muito importante estar no debate, acho que esse país é um país de maioria negra, isso precisa estar representado em todos os estratos da sociedade, em todos os espaços de cultura, de arte, de liderança. Exato, cara, olha, eu mais uma vez devo dizer que eu estou muito feliz. Eu dei o primeiro recado, aí o segundo recado é para os meus, você que tem essa classe moreno claro, moreno escuro, cara, se informe, porque lá há 25 anos, quando o Racionais chegou até mim, eu pegava ali, era a minha referência, eu me enxergava ali. Tinha pouca literatura, eu vi Malcolm X, porque eles falavam nas letras, né? Li Malcolm X, Luther King. E hoje você tem, inclusive, muito material nacional. Então, informe-se, sacou? Você, estamos ali no mês da consciência negra, então, tenha consciência de quem você é e, principalmente, tenha orgulho de quem você é, porque o povo preto fez e faz muito por esse país. É isso aí. Muito obrigado, Robson Nunes. Então, já joga a bola. Calma, quer falar? Abre, calma, vai, faz seu comentário antes das notas. Eu tive a sorte de fazer Tim Maia com ele. Ele fazia Tim Maia jovem. O Robson. Depois entregava para o Babu Santana. E o filme é brilhante. Eu fui um dos coprodutores do filme e atuei sendo um dos melhores amigos do Tim Maia. E eu fiquei aqui arrepiado, emocionado. E eu tô sem palavras, cara. Eu te dou mil. Eu achei muito, muito potente. Eu achei sua apresentação muito potente. Eu queria encontrar melhores palavras, assim. Mas você me tocou de um jeito que eu... Não sei. Eu passo a palavra pra todo mundo, porque eu te dou mil. Parabéns. Preta Gil. Obrigado. Foi impressionante. Foi de um impacto que eu não sei te explicar. Eu tive com o Brau essa semana, eu tive o privilégio de entregar a ele um prêmio. Ele é isso, ele é essa representatividade, ele trouxe toda essa experiência da gente se reafirmar como pessoas pretas. Eu entendo a sua fala, eu também sou uma preta mestiça de pele clara e durante muito tempo eu vi pessoas brancas tentando me embranquecer. Você não é tão preta assim, mas por que você se chama preta? Você devia se chamar marrom. Me chamo preta com muito orgulho. Essa sua homenagem foi absolutamente necessária no momento
ponto fundamental para que a gente possa colocar essas pautas cada vez mais. Brau, assim, é um cara fenomenal, mas a sua interpretação, ela foi comovente. Porque você encarou esse cara. Eu não vi Robson em nenhum momento. A caracterização, a sua cara, o nariz, o bigodinho, tudo, a postura, a letra, a interpretação. A sobrancelha. Eu fiquei muito chocada. Eu te daria também 11, 12, enfim, você arrasou, é nota 10. Muito bem. Muito obrigado. Caracterização da M do Martim aqui, toda a equipe deram um show mesmo. Eu não me reconheci. Na hora que você entrou, tava forte, viu? Cláudia. Robson, pelo amor de Deus, o que você fez aqui, meu amor, não foi só uma performance, foi um ato político. É muito importante o que você fez. Você nos emocionou de uma maneira genuína, sabe? Quando você entrou, o teu olhar, tua força, o teu corpo estava imbuído dessa força, dessa representatividade e disso engasgado, sabe, na garganta, e essa letra que deixa a gente completamente desnorteado e repensando cada vez mais tudo isso, e é para isso, né? E esses corpos pretos dançando, espetaculares. Foi lindo mesmo. Né? Que eu sempre falo muito disso, porque eu acho que a dança preta é algo que me tira do chão, como a música preta me tira do chão mesmo. Então, tudo isso foi muito importante, foi comovente. É lindo, você ficou a cara dele. Você veio com a energia dele, com o olhar dele, com a força dele. Nota 10. Muito bem, 10 de Cláudia Raia. Boninho. Cara, eu gosto de ver quando vocês conseguem se superar ali, né? Você é um cara que tem uma levada de humor, você é brincalhão. Pra montar o Brown, né? O cachorro louco da Zona Sul, é pesado, né? Você teve que segurar a onda ali. E já começando com um rap direto, sem uma base, sem nada pra segurar essa onda, é difícil. E você seguiu na onda, seguiu ali. É isso que eu falo quando vocês têm que se vestir. É a hora que você entra pra valer e você se desliga e tá num outro planeta. Você tava no planeta, manda um Brown. 10 pra você. Aê, agora eu. Triplo 10, quádruplo 10. O cara se arrebentou. Eu queria aproveitar que tá aqui, ó. Mano Brown, justa homenagem ao Kali J, Ice Blue, Ed Rock, Racionais MC no palco do Domingão. Maneiro demais ter isso aqui. Rapaz, tu arrebentou, foi bom demais. Obrigado também, vocês foram muito bem. Queria também falar da banda que arrebentou, queria falar aqui da produção musical de Simoninha. E a banda aqui, ó, Will Boni, Daniel de Paula, Robinho Tavares, Valmir Borges, Márcio Forte, Denilson Martins, Azeitona, Herbert Medeiros, Cláudia Gomes e Jama Oliveira, vocês estão arrebentando hoje também, sonzeira de primeira. Ficou lindo, Racionais.